Muito bem, galera. Sejam bem-vindos a mais uma aula. Na aula de hoje, nós temos convidado especial e se chama Leonardo Karpinski. Esse cara que é o meu conterrâneo e que é o cara no Power BI. Vamos então falar hoje de Power BI aqui no canal. Mas o que eu pedi pro Léo? Vamos lá. Eu pedi pro Léo gravar duas aulas pensando em um público que ainda não conhece muito de Power BI, muito ou quase nada. Então, qual é a ideia? A ideia foi produzir um conteúdo para que vocês, que hoje usam muito Excel, consigam também usar o Power BI daqui para frente, que é uma grande ferramenta. E vamos lá, muito importante deixar claro aqui, não existe nenhuma concorrência entre Excel e Power BI. Pelo contrário, são ferramentas que se completam. E é isso que eu quero que vocês percebam nessas aulas que o Léo gravou para a gente, certo? Quero aproveitar aqui e agradecer ao Léo, muito obrigado pela sua disponibilidade. Eu convidei ele, ele já de bate-pronto aceitou. E eu também não vou me prolongar muito aqui, porque hoje quem veio para falar foi o Léo. Beleza? Léo, seja bem-vindo ao canal, apareça sempre que quiser. Esse canal aqui é seu também. Fala, Darlan! Obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui com você no teu canal. Parabéns pelo teu canal, sou inscrito, já ativei o sininho ali, estou sempre acompanhando as novidades, teus vídeos também. Parabéns mesmo, que é um canal sensacional sobre Excel, né? Um dos maiores sobre Excel, né? Parabéns, cara. Pessoal, hoje eu vou falar aqui sobre Power BI para vocês, tá? Para tua audiência, Darlan. E vocês vão ver também que o Power BI é uma ferramenta que já engloba bastante coisa que vocês veem no Excel, que o Darlan fala bastante, né? Power Query, Power Pivot, Power View. Power View, pouca gente usa Power View no Excel, né? Mas é uma das dos componentes, né, que existem no Power BI. E eu vou mostrar para vocês aqui como que a gente pode resolver um caso, tá, de ponta a ponta, desde da extração dos dados, né, até a publicação dos dados, tá, do relatório. Deixa eu mudar aqui para minha tela para começar então. Ó, primeira coisa, tá, pessoal, o Power BI é gratuito. Você baixa ele de graça. Você começa ele 100% gratuito. Só precisa pagar a licença, pagar para a Microsoft, quando você quiser compartilhar seus relatórios com outras pessoas, tá? Nesse momento, você vai ter que começar a pagar para a Microsoft, $10 por usuário, por mês, beleza? Mas até lá, pode todo o desenvolvimento, toda a parte inicial do Power BI, até publicar você pode, tá? De graça. Só no botãozinho lá de compartilhar do Power BI online é que você teria que pagar, tá? Então pensa o seguinte, ó, Power BI tem duas versões, entre aspas, tá? A versão local, web, que é onde você começa a local e a web. Na local, que é o software que você baixa e instala, é onde você começa a fazer todo o teu processo de tratamento de dados, de criação de relatórios, métricas e tudo mais. Terminou de fazer seu relatório? Tá prontinho o relatório? Quero compartilhar com alguém? Aí você publica ele. E aí vai para a versão web, tá? É o site da Microsoft, esse site aqui, ó, powerbi.com, você já cai nele também, tá? E você tem um botãozinho de entrar aqui, ó. Então todos os teus relatórios publicados ficam no portal do Power BI. E o seu arquivo desktop, o que você utilizou para construir o seu relatório, vai ficar na sua máquina. Então o Excel tem aquele formato X, a extensão, né? XLSX. O Power BI, quando você cria um arquivo do Power BI, ele vai salvar com a extensão PBIX, tá? Então, são duas ferramentas distintas, né, Excel e Power BI. Você consegue fazer relatórios no Excel? Consegue. Consegue fazer no Power BI? Sim, o Power BI foi feito para isso. O Power BI já nasceu com esse propósito de BI. E o Excel não, o Excel foi evoluindo, né? Chegou um momento que tem componentes no Excel que permitem você fazer BI nele também. Ambos têm suas vantagens e desvantagens, né? Mas só que o Power BI nasceu para isso, né? Nasceu para você criar relatórios e dashboards. E é isso que ele faz. Só isso que ele faz. O Excel você consegue até fazer sistema de empresa, né? No Excel. É diferente, tá? Vamos lá. Então você vai baixar ele aqui no site da Microsoft, tá? Bem fácil de baixar aqui. Você vai instalar ele na sua máquina. Next, next, next. Instalou. Ele vai estar aqui disponível para você. Deixa eu fechar aqui o site. Depois a gente entra nele. Aí aqui, ó. Já abri meu Power BI Desktop, tá? Tá aqui que é um software aqui, ó. Instaladinho na minha máquina. E aqui que a gente começa. No Power BI, a primeira coisa que a gente vai fazer, pessoal, é obter dados, ó. Esse botãozinho aqui, ó. De obter dados. Quais são as fontes que eu tenho? São fontes bem semelhantes, vamos dizer, né? Ou talvez até as mesmas, né, Darlan? Do Power Query que existe no Excel. Então, tudo que eu falar aqui agora nesse início de Power Query é exatamente igual no Excel. Então,
O Power Query está dentro do Power BI também, beleza? E o caso que a gente vai resolver é o seguinte, ó. Vou mostrar para vocês, ó. São três arquivos, tá, de vendas, de quaisquer produtos, aí não interessa o produto. E eles têm o mesmo formato. Deixa eu jogar para cá. Ó. São vendas de quaisquer coisa, tá? De produto, serviço, enfim, não sei, não interessa. Mas vendas ao longo dos meses, ó. Mês 1, 2, 3, até o mês 12. Aí tem o total aqui também. É, por cidade, UF e região. Tá? Eu tenho esse arquivo aqui, ó, de 2017. Aí eu tenho o arquivo de 2018 e 2019. Vocês vão ver que são iguais, ó. Vou abrir aqui o de 2019. A diferença, claro, são os valores, né? A estrutura é igual. Os valores são diferentes. Então imagina o seguinte. Imagina qual que é o cenário que isso é bem comum, né? É quando você tem um sistema na sua empresa, um ERP, e você não consegue, ou você não quer, sei lá, conectar na base de dados direto, lá no SQL Server, no Oracle, enfim. Você tem que fazer o quê? Extrações de relatórios de forma manual. Então imagina que, nesse caso dessa empresa aqui, cada virou o ano, eles têm que ir lá no sistema e extrair um arquivo consolidado do ano anterior. Tá? E aqui, ó, virou o mês, ou a frequência você define, né? Nesse caso aqui, essa empresa parou de extrair no mês de abril, ó, de 2019. Mas todo mês aqui, ela ia lá extrair um arquivo novo, né, de 2019 e substituía nessa pastinha aqui, tá? E a ideia de usar o Power BI é você nem mexer nesse arquivo na hora que você extrair ele. Extrai o arquivo, joga ele da forma original que veio lá do sistema, tá? E você não mexe nele de forma manual. Porque aí você vai automatizar suas tarefas lá no Power Query, lá no Power BI. Então essa que é a grande sacada. O Power BI é utilizado, né, dentre centenas de coisas, né, mas uma funcionalidade bem legal do Power BI é automatizar esse processo, né, de transformação de dados com o Power Query. Tá? Então eu vou fechar o Excel aqui, vou fechar esse aqui também, e eu vou aqui no meu Power BI, tá? E eu vou importar um arquivo de Excel aqui direto. Ó. Obter dados, pode ser aqui ou tanto faz, tá? Sempre estejam, pessoal, com a versão mais nova do Power BI, porque todo mês muda. Todo mês muda o Power BI. Sempre instale novamente, tá? Obter dados. E aqui a gente vai ver as fontes que existem, tá? Dentro do Power BI. E você pode conectar, então, um arquivo Excel, CSV, uma pasta, bancos de dados, etc. Vamos fazer um teste aqui, ó, de Excel, tá? De Excel. Deixa eu pegar aqui, pegar o arquivo 2017, pegar um arquivo único aqui para a gente ver, tá? Olha só o que vai acontecer aqui. Na hora que eu cliquei nesse arquivo, ele vai mostrar para mim aqui, ó, as abas que ele possui, né? E nesse caso aqui eu tenho apenas uma planilha, né? A planilha é o nome correto, né? E eu vou clicar aqui, ó, em carregar direto. Vou fazer algo errado, entre aspas, tá? Mas só para vocês verem o que vai acontecer. Carreguei. Então, Power BI foi lá no meu arquivo do Excel e está jogando aqui para dentro do Power BI. Tá? Os dados estão lá no Excel e estão aqui agora. Vieram aqui na direita. Está tá lá a tabela e as colunas. Do jeito que está aqui, galera, olha só. Cliquei aqui no botãozinho do meio, ó, que ele muda para a aba de dados. Tá? E essa aba de dados ela é bem semelhante ao Power Pivot. É o Power Pivot do Power BI, do Excel, tá? Ó, esse aqui é o Power Pivot. Tá? Bem semelhante. O que eu posso ver aqui? Posso ver os dados na forma de... Exatamente como estava lá no arquivo, né? Tem uns probleminhas aqui, né? Ó, tudo vazio. Porque a gente usou que estava com célula mesclada lá. O sistema exporta com célula mesclada. Isso acontece de vez em quando, né? E do jeito que está aqui, eu não consigo fazer nada com o Power BI. Nada, nada, nada. Do jeito que está aqui, não serve para nada, porque não existe célula. Pode ver, ó. Se eu clicar numa célula, eu não consigo mudar, não consigo fazer nada. Então, primeira grande sacada, sacada aqui, né, no Power BI, é você transformar, pensar sempre de forma colunar. Tudo é coluna. Coluna 1, 2, 3, 4. E cada coluna tem que ter um nome correto, né? E um tipo único. É uma informação única na coluna. Então eu não posso ter aqui, ó, numa mesma coluna, um texto, um número, aí espaço em branco. Não posso, tá? Tem que estar tudo organizadinho em forma de coluna. Beleza? O que eu vou fazer então? Eu vou deletar essa planilha aqui que não me serviu para nada. Foi só para testar com vocês. Vou excluir.
Vou excluir. Tá? Então vamos lá. Esse é um ponto. Outro ponto é o seguinte, ó, nesse caso aqui, já é já algo mais avançado, vamos dizer. Eu tenho três arquivos iguais, né? Então olha só a ideia. Ao invés de eu ter que fazer transformações individuais, um por um, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer uma jogadinha aqui com o Power BI, dele importar os três, importar a pasta. Pronto, eu vou importar a pasta e é dentro da pasta os três arquivos de uma vez só. E o próprio Power BI vai me ajudar a botar um embaixo do outro. Tá? Então eu não tenho que ficar fazendo Ctrl-C, Ctrl-V. Então aqui no Power BI, ó, eu vou vir aqui em obter dados e eu vou clicar em pasta. Obter dados, pasta. Dois cliques lá. Ele vai perguntar o caminho da pasta. Vou clicar aqui em procurar. E eu vou localizar lá onde é que está. Não, é mais fácil eu digitar aqui, ó. Copiar esse caminho aqui. E colar aqui, mais fácil. Pronto. Beleza. Tá vendo lá que ele está me mostrando os arquivos da pasta? Agora um ponto importante, ó. Sempre, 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 em toda e qualquer hipótese, você vai sempre clicar em transformar dados primeiro. Tá? O que significa isso, tá? Transformar dados é a etapa, talvez a etapa mais importante, tá, de um processo de BI. E ele está dentro de uma etapa chamada ETL, tá? Onde E é de extração, T é de transformação e L é de load, carga. Então lembra o que eu fiz lá na primeira vez na planilha, direto? Eu fiz a extração, eu fiz essa etapa aqui, ó, e fiz o carregar primeiro, né? Lembra que eu fiz o carregar primeiro? Ó. Ou seja, eu pulei a etapa de transformar naquela ocasião. Eu nunca posso fazer isso. Eu sempre, mas sempre tenho que transformar primeiro. Por isso que eu vou clicar aqui em transformar. Beleza? Ele vai abrir aqui uma janelinha a mais. Ele veio aqui para minha direita, para o meu monitor da direita. E eu vou jogar para cá. Ó. É uma janelinha extra que é o Power Query. Exatamente igual ao Power Query do Excel. Mesma coisa. Tá? O que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou clicar aqui, ó, nesse botãozinho de combinar arquivos, tá? Vou clicar aqui. E esse combinar nada mais é do que botar um embaixo do outro. Power BI vai botar um embaixo do outro automaticamente aqui, ó. Escolho lá qual que é o nome da minha aba. Aba. Errado, mas para todo mundo chama de aba, né? Da minha planilha. Vou dar um OK. Ele vai fazer uma série de transformações por trás aqui automáticas para te ajudar a botar um embaixo do outro. Não quero que vocês se preocupem com isso aqui por enquanto, tá? Vou até minimizar isso aqui, ó. Não me interessa. O que me interessa é aqui embaixo, agora, nesse momento. O que me interessa é aqui embaixo. E eu posso ver já que nessa base de dados, se eu rolar para baixo, ó. Ó, 19, 18 e 17. Certinho, tá? Ou certinho entre aspas, né? Fez uma primeira etapa aqui, né? Foi botar um embaixo do outro. Agora vem a parte mais difícil. Que a gente vai ter que preencher esses valores em branco, fazer umas transformaçõezinhas aqui, né, galera? Então vamos lá. Vamos fazer isso, tá? Como é que eu vou fazer isso, então? Usando as ferramentas de transformação do Power Query. E vamos supor o seguinte, já pensando lá no final, tá? Que eu sei que todo mundo já deve estar se perguntando aí. Tá, mas e quando eu atualizar o arquivo, ou quando eu botar um arquivo novo, eu vou ter que repetir algo? Não, não vai ter que repetir nada. Porque a gente vai, a cada transformação que a gente fizer, vai adicionar uma etapa aqui a mais, ó. Vai adicionando etapa aqui, ó. Como se fossem macros, né? Do Excel, tá? E ele vai sempre passar tudo por, na ordem dessas etapas aqui, ó. Ele vai sempre fazer uma por uma, tá? Então, as etapas ficam salvas automaticamente e quando eu atualizar o arquivo, ele vai passar tudo de novo. Detalhe é que eu não posso mudar a estrutura dele, tem que ser na mesma estrutura. Mas o sistema dificilmente vai mudar de estrutura, né? Quem muda a estrutura é a gente, né? Quando a gente abre o arquivo é que a gente faz besteira. A gente vai lá e adiciona uma coluna errada, por exemplo. É isso que a gente vai tentar evitar de fazer na fonte. Vamos fazer no Power BI, tá? Seguinte, ó, o que eu vou fazer aqui primeiro? Eu vou remover a minha primeira linha que está sobrando, tá? Onde é que eu posso fazer isso? Aqui em cima, página inicial, remover linhas. Remover linhas principais, que são as superiores, tá? Remover linhas principais. Uma. Ok. Olha lá. Beleza.
Essa primeira linha, o que ela representa para mim? O meu cabeçalho. Pô, região deveria estar aqui, ó. Região, né? Região deveria estar aqui. O F deveria estar aqui, no nome do cabeçalho. Então eu vou subir a primeira linha. Aqui, ó. Botãozinho aqui do cantinho. Usar a primeira linha como cabeçalho. Beleza. Agora, olha só o que eu posso fazer. Eu posso pegar esses valores que estão em branco, ó, e preencher com o valor de cima, né? Isso aqui é sudeste. Eu sei porque estava mesclado lá a célula. Estava mesclado. A mesma coisa aqui, ó, na UF. E olha que bacana. Vou selecionar as duas colunas. Botão da direita. Preenchimento. Para baixo. Pronto. Já botou tudo para baixo. E quando ele encontra um novo valor, ele começa a repetir aquele valor novo. Isso é muito bacana, tá? Então não interessa quantos valores eu tenho aqui. Ele vai sempre preencher com o mais recente que ele encontrar. E olha só que legal. Vamos supor que eu errei. Putz, esse é um detalhe importante no Power Query. Bem bacana, né? Você não precisa ter medo aqui no Power Query. Não deve, né? Você nunca deve ter medo de nada, né? Testa. A melhor forma de aprender é fuçando, clicando, fuçando, né? E se você errar, você dá um Ctrl Z, né? Só que aqui não tem, ó, Ctrl Z. Mas, é o que eu sempre digo pro pessoal, etapas aplicadas é muito melhor que Ctrl Z. Porque você pode saber certinho onde que você quer, o que que você quer remover, né? Então olha só. Se eu clicar no passo anterior, ó, tipo alterado, tá vendo lá que ele voltou como estava antes? Ele vai voltando, ó. Posso ir voltando aqui para saber como é que era antes de tudo. Antes da etapa, né? Se eu errei, é só clicar no xizinho e fazer de novo. Clica no xizinho, faz de novo, já era. Beleza? Isso aí. Tá. Agora tem um detalhe importante aqui que é o seguinte, ó. Totais, tá? Cálculos, totais, tudo que é cálculo feito lá na fonte, a gente não traz para o Power BI, pro BI, né? Porque a gente vai fazer isso dentro do BI. O que eu tenho de cálculo aqui no Power BI? A última coluna, estou indo lá para a direita. Total. Não vou levar, eu vou remover, ó. Botão da direita, remover. E eu tenho também as linhas, voltei lá para a esquerda agora, tenho linhas de total, olha só. Tenho linhas de total. E eu quero que vocês parem e pensem um pouquinho aqui comigo, ó. Essas quatro linhas aqui, ó, eu preciso levar? Eu preciso... Estão... Tá certo deixar elas aqui? Pô, já falei que total não, né? Total não. Tenho que tirar essas duas linhas aqui. Isso aqui é um texto que apareceu lá no Excel, que é uma linha em branco. Também vou remover. Tá? E isso aqui, ó, o que é isso aqui? Região. Perceba que teve uma mudança, ó, de arquivo daqui para cá. Ó. Isso aqui é o cabeçalho dos arquivos de baixo. Então, como é que eu faço para remover essas linhas se eu não tenho a opção, ó, de botão da direita aqui, né? Ó, botão da direita não faz nada. Eu vou usar filtros, ó. Filtros no Power Query removem valores, tá? Não vai remover da fonte. Pensa, isso é um ponto importante. Power BI nunca vai estragar a sua base. Ele vai deixar e trazer, tá? Então, um filtro aqui, ó, onde eu vou desmarcar esse carinha aqui, que é sujeira. Isso aqui é o cabeçalho do meu arquivo de baixo. E o meu total eu não devo levar também, tá? Então, ele vai deixar de trazer para o Power BI. Vai continuar existindo na fonte, mas vai deixar de trazer para o Power BI. Ok. Tudo certinho agora, tá? Tudo certinho. Próximo passo. Próximo passo é o seguinte. Esse aqui talvez é mais difícil de perceber, tá? Mas olha só. Tá vendo que a gente tem 12 colunas que representam a mesma coisa? Do mês 1 ao mês 12. E só muda o mês, né? Porque a informação que está embaixo é a mesma. É faturamento. É valor. O que eu posso fazer aqui? O que eu devo fazer? Eu devo transformar essas 12 colunas em linhas. Ou seja, transformar 12 colunas em duas colunas. Uma com mês e outra com valor. Ou seja, é pegar essa minha tabela aqui, né, e multiplicar por 12. Mais ou menos. Né? Mais ou menos não, é isso, né? Multiplicar por 12. 12 linhas, no caso. Tá? Então, cada linha aqui, ó, de uma certa cidade... Para cada ano, né? Em cada ano, no ano de 2017, já vai ter 12 linhas de Rio de Janeiro, uma para cada mês. Tá? Como é que a gente faz isso então?
Olha só, não é transpor isso, tá, pessoal? Pensem, isso aqui não é transpor. Ponto. O pessoal fala, ah, tem que transpor. Não. Transpor, pensa o seguinte, eu tô com a minha tabela aqui. Transpor é fazer isso aqui, ó, ela inteira. Isso é transpor. Tá? O que é agora que eu vou fazer? Deixa eu ver se eu... Aqui, ó. Tô com meus dados aqui, ó, estáticos do canto esquerdo ali, né? As primeiras quatro colunas. Uma, duas, três... As primeiras quatro colunas, ó, vão ficar fixas. Eu não vou fazer nada com elas. E aquelas colunas que estão aqui, ó, eu vou rebater elas para cá. Tá? Então eu tô girando, é como se eu estivesse transpondo, né? Transpondo, será que existe isso? Somente algumas colunas, né? Não todas, somente algumas. Então eu gosto de pegar o seguinte, ó, as 12 colunas que eu quero mudar, que eu quero transformar, da 1 até a 12, botão da direita em cima do cabeçalho. E esse processo, você tem que escolher as colunas certas, tá? Se você escolher uma coluna errada aqui, ó, você vai se ferrar, né? Vai dar errado, vai dar errado. Daí você remove o erro e faz de novo. Aí, ó, peguei as 12 colunas, botão da direita, transformar colunas em linhas. Tá aqui, ó, transformar colunas em linhas. Olha lá que legal. Bem rápido, né? Atributo, vou dar dois cliques, ó, é mês. Valor é valor, só vou trocar o tipo dele, tá? Tá com ABC 123, ó, isso aqui é um tipo perigoso que não existe, na verdade. É um indefinido, né? É o geral, tipo geral lá do Power BI, do Excel. Vamos botar aqui, ó, número decimal. Pode ser número decimal fixo também, tá? Beleza. Feito isso, estamos quase pronto aqui, quase pronto. Eu quero fazer só o seguinte, ó. Essa minha coluna venda 2017 e tal, pode ser o ano, não pode? Pode ser o ano. E como é que eu faço para extrair o ano aqui? Perceba que no nome do arquivo, ó, tem o ano, né? Legal? Então, como é que eu posso fazer aqui? O Power Query, né, tem uma funcionalidade de extrair um texto entre delimitadores, tá? Então, olha só a lógica. Eu quero manter aqui nessa minha coluna apenas o que está entre o espaço em branco, tá aqui, e o ponto, que está aqui, ó. Entre esses dois caracteres. Vamos vir aqui então em transformar, lá na aba de cima, transformar. Cadê? Extrair. Extrair é manter. O que eu quero manter? Texto entre os delimitadores. Texto, de novo, que eu fui meio rápido. Transformar, extrair. Texto entre os delimitadores. Qual que é o primeiro de início? Espaço. O de fim. Ponto. Então, ok. Beleza. É isso. Deu certinho. Tipo aqui, ó, ABC, eu gosto de botar o número inteiro, tá? Número inteiro. O ano tá pronto, 2017. Lá para baixo tá 2018 e pro final 2019. Perceba que a tabela ficou bem mais longa, né? Porque a gente rebateu lá as colunas de mês. Fazer algo aqui também, ó, com mês, ó, para ficar mais bonito. Vamos fazer uma coisa bem bacana aqui, que é usar uma coluna de exemplo. Vamos separar em duas colunas, uma com texto e outra com número. Isso é importante. Ó, vou vir aqui, ó, em adicionar coluna, tá? Coluna de exemplo da seleção. Dá setinha para baixo, da seleção. Como é que funciona isso aqui? Você dá um exemplo aqui pro Power Query. Então eu quero ali, ó, vou supor que eu quero exportar, que eu queira manter aqui na direita o texto. Janeiro. Ah, vamos botar assim, ó, com três letras apenas. Vamos ver se vai funcionar. Jan, tá? Enter. Ó, o que ele fez, ó? Aqui ele errou. Por algum motivo ele achou que era somente a primeira letra. O que a gente vai fazer? A gente vai arrumar, vai ajustar. Fev. Vamos ver se ele vai arrumar agora o resto. Pronto. Ó, dei dois exemplos e ele conseguiu saber o que eu queria. Legal? Esse intervalo de texto eu vou chamar de mês. Opa, mês. Oh, caramba. Mês. E dou um OK. Opa, não, mês não posso que já tem. Mês nome. OK. Tá lá. E esse mês aqui, ó, que eu ficou feio aqui ainda, eu vou deixar somente o número, tá? Aí eu vou fazer no mesmo botãozinho lá que eu fiz anteriormente.
Ó, transformar. Botei para transformar de novo, tá? Então, detalhe, ó. Transformar faz uma transformação local naquela coluna selecionada. O adicionar, ele vai criar uma nova, tá? Então, por isso eu quero... Botei agora transformar porque eu quero fazer nessa própria coluna aqui. Transformar. Extrair. Texto entre os delimitadores. E é o espaço aqui. E o de fim é o parênteses que fecha. Vou dar um ok. Beleza, tá lá. Vou mudar aqui ó, de ABC agora para número inteiro. Feito. Beleza? Fechamos aqui nosso arquivo. Temos o ano, o mês, o nome, o valor, tudo mais. Agora a gente pode então ir em página inicial, fechar e aplicar. Fechar e aplicar, agora ele vai transformar tudo e jogar para dentro do Power BI, ó, com as colunas que eu quero, tá? Deixa eu salvar esse arquivo aqui para não perder, sempre bom salvar, tá pessoal? Isso aqui é exercício da Lan. Legal. E agora aqui então a gente começa a fazer a parte visual do Power BI, tá? Muito bem, perceberam que a primeira aula do Léo foi focada em Power Query, certo? A ideia aqui qual é? É mostrar para vocês que existe também essa separação no Power BI, né? Essa parte da extração que depois vem a parte de cálculo, que é o que o Léo vai falar na aula de amanhã. Então aguardem aí, porque amanhã tem mais conteúdo de Power BI aqui no canal.